Bom dia, gente do nosso canal no YouTube. Estamos aqui fazendo uma filmagem aqui dos motocross aqui, dos caras do rally. Hoje aqui do nosso interior tá roncando. E a gente aproveitou para fazer esse vídeo aqui no fundo aqui de casa, na parte de trás do nosso terreno. E a gente aproveitou para fazer esse vídeo aqui para mostrar eles aqui, passando aqui. Lá vem uma caravana aqui, a gente vai mostrar aí, vocês acompanham o nosso vídeo aí. Deixa o seu like, não se esquece de se inscrever no canal, hein? Os cabas são afoitos, velho. A prevista é que vai passar muita moto hoje, gente. O roncado tá grande, velho. Eu quero ver os 4 de ciclo, eu digo que também tem. Lá é mais. Eita, que os cabas são afoitos. Lá é mais. É veloz demais, cara, meu irmão. E essa cachorra aí? Ei, pinga! Ave Maria, se uma moto passar por tudo, mano. Sai, pinga! Sai! Vai, Tira a pinga no meio, a pinga. A pinga no meio, nós vamos para você, ó. Olha o roncado, velho. Estão entrando aqui e saindo lá no outro beco. É isso aí, gente. Hoje a estrada vai ficar marcada por eles, hein? Eu quero ver se vai passar 4 ciclos, 3 ciclos. E agora só passou moto. Vamos acompanhar aí se vai passar 4 ciclos, 3 ciclos. Ele sempre faz essa rota. Talvez sim, talvez não.
Aeroporto. Aí tem canal no YouTube. Os caras aí quase tudo tem canal no YouTube. Lá em mais, lá em mais. Lá em mais, lá em mais. Vem mais, vem mais. Agora não vem mais não. Vem o Jorge, olha, vem o Jorge, vem o Jorge, filma o Jorge, filma o Jorge. Filma o Jorge, o Jorge também tá no rally. Vai, Jorge. Tem que filmar o homem também, rapaz, o homem é do rally, o homem é do sertão. Vai, mas se o celular aguentar a bateria, vamos filmar o último momento aí. Só tem 2% de bateria do celular. Eita bagaceira, agora vem. Vem mais.
É isso aí, gente. A gente vai finalizar mais um vídeo aí no nosso canal. Você que não é inscrito, não se esquece de inscrever, deixar aquele like e compartilhar esse conteúdo com toda a família.